trabalho com alunos de terceiros, quartos e quintos anos. É, eu dou 25 aulas semanais e esse ano nós começamos com o Google for Education, com os Chromebooks. E nós temos 4 carrinhos na escola, tem também educação infantil lá. E as crianças, elas ficam vidradas quando chega aquele carrinho na sala. Não tem como a gente voltar atrás, a tecnologia faz parte da nossa cultura digital. Nossos alunos são muito envolvidos, inclusive os pais. A gente consegue trazer os pais para a sala de aula, eles envolvidos em respostas. E mesmo quando faltam alunos, a gente sempre força. Tem lá no Google Sala de Aula. Porque antes a gente tinha uma aula por semana, então ficava uma distância muito grande entre uma aula e outra. No entanto, com as ferramentas, por exemplo, o site, o formulário, ou apresentações, a gente conseguiu encurtar essa distância, promover momentos de reflexão. Dialoga com família, porque por meio do Classroom eu tenho acesso não só aos meus alunos, mas aos pais dos meus alunos e com a comunidade em geral, né? Com as ferramentas Google, eu consegui integrar a organização dos conteúdos juntamente com a capacidade do aluno visualizar aquilo que nós estudamos em biologia. Sai um pouco da teoria e eu consigo aliar a prática usando as ferramentas.